após um tempinho afastado daqui do canal, por conta de trabalho, estudo, essa rotina tá muito louca. Fé em Deus, me forma esse semestre. Fé em Deus. Então, voltei hoje aqui, voltamos para trazer algumas novidades sobre a segunda temporada de Percy Jackson. Então, irei ler algumas notícias para vocês sobre Percy Jackson e o Mar de Monstros. Querem saber mais? Então, vem comigo então! Fala, meus semideuses! Meu nome é Cássio Reis, sejam bem-vindos de volta à Colina Meu Sangue. E aí, separei algumas notícias para ler aqui com vocês, pra vocês terem ideia. Ontem foi meu aniversário, dia 31 de julho. Estou gravando isso aqui, esse vídeo. Dia 1º de agosto, às 10h48, então provavelmente vocês só vão estar assistindo esse vídeo amanhã, fé em Deus. Que eu vou editar esse vídeo e postar pra vocês. E esse vídeo vai ser um pouquinho rápido, só pra gente trazer algumas atualizações, que já estão sendo comentadas na internet e tal. A gente demorou um pouquinho pra trazer pra vocês, mas até pra trazer uma quantidade de conteúdo, beleza? Separei algumas coisas aqui, na verdade, Raíza separou. Vou ler aqui pra vocês saberem de tudo o que está acontecendo. Vou tentar fazer com que esse vídeo não fique grande, prometo. Tá, na última semana, durante a San Diego Comic Con, foram reveladas algumas novidades empolgantes, beleza? Primeiro, o ator canadense Daniel Dimer, acho que é assim que se fala, conhecido pelo seu papel em Você Nem Imagina, da Netflix, foi escalado para interpretar Tyson, nosso querido Ciclope, finalmente foi reclamado, né? Já decidiram já. Gente, eu vi as fotos do ator, vou colocar aqui pra vocês verem. Eu achei muito bonito ele. Ele traz aquela energia de Tyson, né? Do nosso grandalhão, Ciclope. E gostei demais da escolha. Realmente foi um dos personagens que eu achei assim que se encaixou bastante. Tô muito ansioso pra ver como é que vai ser apresentado aqui. Pra quem não lembra ou não leu, Tyson foi apresentado, chegou na vida de Percy de uma maneira totalmente diferente do que foi apresentado no livro ou no filme. No filme, ele chegou lá no acampamento, simplesmente, oi, você pediu ajuda, Percy, sou seu irmão, estou aqui, meu pai mandou você. Pô, meu pai me mandou até você. E não foi assim, ele simplesmente foi encontrado por Percy, mostra a realidade dos ciclopes, de muitos dos ciclopes que estão jogados nas ruas. Enfim, não sei se Rick vai abordar esse tema, mas eu estou ansioso para ver como é que ele vai abordar. Eu acho que eu vou gostar bastante e estou ansioso para ver como é que isso vai chegar nas telinhas. Espero que ele, como ator, nunca assisti esse, não sei se é uma série ou se é um filme da Netflix, que, como falei para vocês, a Isa que fez esse roteiro aqui, então vou dar até uma pesquisadinha enquanto falo aqui pra vocês, você nem imagina. Eu nunca vi ele atuando, posso pegar um pedacinho e colocar aqui rapidinho, se não cair, mas eu espero gostar bastante dele, ele tem um carisma, só o olhar dele. A gente vai ver através do seu olho, né, dos seus olhos, né? A energia que tem. E aí vocês já imaginam ele com uma certa pia. Tô vendo aqui, eu acho que é uma série. Parece um filme, não, parece uma série. Quer dizer, celular, não consegui identificar. É filme. Novo filme romântico da Netflix. Deixa eu ver que dia foi que estreou. Já tem 4 anos já esse filme. Já tem um tempinho. 1º de maio de 2020. Enfim, vamos continuar que tem mais notícias pra gente abordar sobre. Tá, além disso, teremos uma personagem inédita na série. Ela se chama Alison. É descrita como a semideusa rebelde e membro do exército de Luke Castega. Embora atualmente viva no mundo humano, ela passou anos no acampamento Meu Sangue quando era mais jovem. A produção está buscando atrizes de diversas etnias entre 18 a 22 anos para o papel. Então, temos algumas informações. Provavelmente, né, como está essa busca, ela deve exercer um papel importante também nessa batalha, né? nessas coisas que vão acontecer. Mas olhando assim, me parece muito uma certa semelhança em filha de Ares, né? Por sinal, de quem ela será a filha? E aí fica a pergunta, deixa aí nos comentários que eu quero saber, né? Ela me lembra muito assim de Clarice, né? Se Clarice fosse pro exército de Luke. Quem imaginava, né? Eu achei que Clarice ia pro exército de Luke, viu?
Mas ela, no fim das contas, ela tem uma personalidade muito leal aos seus amigos. Então, tá. É, e aí, pessoal, ontem, né? Consideram que hoje aí, né? É dia 1º. Ontem, dia 31 de julho, o diretor James Wobb compartilhou uma foto dos testes de câmera, demonstrando sua animação para a próxima aventura. Marcou a postagem com as hashtags PJO, Chu e Percy Jackson, mais de monstros, indicando o início das filmagens. Então, creio que as filmagens se iniciaram hoje. E, poxa, a gente vê que naquela história que a gente passou, né, ano passado, aquela busca pelo sinal verde e tudo já rolando, eu espero que já estejam produzindo já A Maldição do Titã. Contudo, né, com todas essas gravações iniciando, ainda não temos uma data de estreia oficial para a segunda temporada, mas tudo indica que as filmagens começam, né, começaram hoje. E fiquem ligados para mais informações possíveis e imagens vazadas. A gente está atento a algumas coisas de gravação, vou tentar colocar aqui também. É isso, pessoal, estou muito ansioso para essa série, para essas gravações. Já a gente vai ter mais vídeos aqui com vocês, porque já vai ter mais coisas vazadas. Normalmente a gente, no ano passado a gente estava a cada elenco que foi vazado, a gente estava fazendo uma live correndo. Não sei se a gente vai conseguir fazer isso, mas se a gente não conseguir, eu vou aqui e gravo um vídeo de noite com vocês, bato esse papo. Se vocês sentirem a falta das nossas lives, a gente tenta fazer esse esforço real com vocês. E também, já voltamos também com a nossa tão prometida leitura coletiva de Percy Jackson, Mar de Monstros. A gente fez do Ladrão de Raios. Vou pedir pra Raíssa deixar o link aqui da playlist da nossa leitura coletiva. E vamos também fazer a do Mar de Monstros. Não sei ainda que data, vamos organizar isso. E vamos deixar, a gente estar fazendo leitura de 2 capítulos por dia. Talvez a gente faça somente um pra gente aumentar nossa interação sobre. Beleza? Se eu estiver devendo alguma coisa para vocês, deixe aqui nos comentários. A gente também tem uma comunidade. Pode conversar com a gente lá a qualquer tempo. A gente vai estar atento para responder vocês. Esse vídeo não ficou longo. Fico muito feliz com isso. E já estamos aqui de volta para trazer diversas notícias para vocês. Então é isso aí, meus subidedos. Muito obrigado por chegarem até aqui, por assistir esse vídeo completo. E é isso aí. Aquele abraço. Fui!